Olá, bom dia! Estamos iniciando mais um Café com Deus do dia 11 de março com o tema O Poder da Generosidade. Texto bíblico: Por isso, não tenha medo, eu sustentarei vocês e seus filhos. E assim os tranquilizou e lhes falou amavelmente. Gênesis 50 e versículo de número 21. Generosidade não diz respeito apenas às boas obras, mas também a virtude de suportar com firmeza as adversidades da vida em benefício dos outros. Assim é a generosidade de Deus. Ele não se limita apenas a nos abençoar materialmente, mas em todas as áreas de nossa vida. Nesta passagem, vemos José agir inspirado por Deus, pagando o mal que os seus irmãos lhe fizeram com o bem. E assim, intensamente, a generosidade de José, que a ele não apenas vê e se compadece dos seus irmãos, mas acaba reconhecendo que Deus permitiu que ele passasse por situações difíceis para que agora pudesse ajudá-los. Há algo que costumo dizer, é que a generosidade mostra como está o seu coração e tem o poder de impactar vidas. Atualmente, muitas pessoas têm se afastado uma das outras por desentendimentos e isso ocorre até mesmo dentro de famílias. Esse afastamento cria rachaduras em lares e amizades, mas o fato é que generosidade tem o poder para restaurar tudo isso. Assim como José se relacionou com seus irmãos por meio de um ato de amor e de perdão, até então inesperado por eles, você também pode fazer o mesmo. Nós que temos o brilho e a paz de Deus em nosso coração, devemos tomar atitudes que reflitam isso. Jesus diz em Mateus 5, versículo 9, bem-aventurados pacificadores, pois eles serão chamados filhos de Deus. O fato é que o amor de Deus tem poder para restaurar. Não permita que desentendimento do passado crie rachaduras em sua vida. Seja generoso e pacificador. Deus Pai está chamando você para isso. A generosidade não torna melhor a ninguém, mas o faz parecido com Jesus. Que palavra linda para o nosso coração na manhã deste dia, que nos fortalece, nos ensina e nos capacita. Oremos, Pai querido, em cuja presença estamos na manhã deste dia, para suplicar a Tua graça. Nos ensina cada dia a aprendermos com a Tua generosidade, com Teu grande amor. Nos ensina também, Senhor, compadecido do nosso próximo, a todo instante que ele precisar de nós. Senhor, nos dê um coração semelhante ao Teu, que saiba amar, saiba perdoar. Senhor amado, eu te suplico agora, Pai, que o Senhor venha nos cobrir com Teu manto de poder e nos purificar com Teu sangue precioso, nos libertando de todos os pecados. Senhor, nos ajuda e nos dê força. É o que nós lhe pedimos em nome do Senhor Jesus. Amém. Que o amor de Deus Pai, a graça do Filho Salvador Jesus e as consolações do Espírito Santo de Deus esteja com todos. E compartilhe esse vídeo com seus amigos, para que também eles possam, neste dia, ser ainda mais abençoado por Deus.